just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui para trazer mais um episódio de GTA V Vida... Rapaz, tô falando tudo embolado. De GTA V Vida de Jovem. Galera, deixa o likezão, se inscreva aqui no canal se não for inscrito, beleza? E nesse vídeo, talvez, a gente já tenha chegado aos 2 milhões. Então, agradecendo novamente, muito obrigado a todo mundo que se inscreveu. Vocês fazem parte de tudo isso, mano. Se não fosse vocês, nada disso seria possível, beleza? Muito obrigado mesmo a galera que realmente gosta do canal, beleza? Galera, compartilha aí, mano, a série tá chegando ao fim, beleza? Compartilha aí e não perca nenhum episódio, beleza? Pra você entender tudo, porque você tem que assistir, velho, porque vai ser uma revolução total na vida de jovem. Então não perca nenhum episódio, beleza? E galera, tô com um canal novo, canal Hora do Jogo. Pesquise no YouTube aí Hora do Jogo, que você vai ver lá, assiste um vídeo lá. Se você gostar, você se inscreve, pode crer? Tamo junto, velho, é nóis e bora pro vídeo. Caramba, velho, na moral, voltando lá de Nova York, deixei as meninas lá. Ninguém, só a galera da casa que sabe onde elas estão. Mas ninguém sabe, entendeu? O que é isso aqui? O que é isso? Mano, é os caras da Yakuza, não é possível, velho. Ixi, estão vindo atrás, é eles mesmo, velho. Tomara que eles não tenham me seguido nem nada, tomara que... Porque lá é o lugar mais protegido. E essa chuva, velho? Nossa, tá até atrapalhando dirigir. Caramba, meu irmão. Ixi, eles estão encostando aqui, velho. Ih, caramba, velho. O que esses caras querem agora, mano? Ixi, aí, ó. Deixa eu encostar aqui. Desgrama. Na moral, na chuva, velho. Na chuva, esses caras querem que eu saia do carro? Ai, caramba. É, TJ. E aí? Qual foi? Qual o problema? O que eu fiz agora? Qual é o problema, né? Tô sabendo aí lá. Vamos chegar aqui na cidade, te chamou, fazer um trabalho pra ela. Parece que sua mãe teve que vir resolver seus problemas, né? É, né? Mas é o seguinte. Tô desconfiado de um bagulho teu aí, tá ligado? Rapaz, eu não fiz nada com você não, entendeu? Você não tem que estar desconfiado, não. Eu até trabalhei pra vocês, coisa que eu não deveria ter feito. Família. O quê, rapaz? O bagulho que fez pra minha família, isso sim. Eu fiz pra sua família, não fiz nada pra sua família não, doidão. Bom, digamos que eu tava conversando com a minha mãe e ela me falou sobre um tal de russos, certo? Caraca, doidão, na moral. Ah, tá, o que tem? O que tem os russos? O que tem? Então, e adivinha? Minha irmã, não sei se você ficou sabendo, ela foi sequestrada. Você falou um tempo atrás, você falou que ela foi sequestrada. Sinto muito, não achou ainda não? Não. E um bagulho que eu tenho aí, que a gente sabe, minha família, é um negócio com esse tal de russos. Foi os russos que sequestraram a sua irmã então? É isso que você tá falando? E naquele carro vermelho lá, pode ter certeza que não era nenhum deles que tava dirigindo. Que carro? Aquele que passou no jornal aí? É, esse mesmo. Pai, eu não faço a mínima ideia, eu não sei o que você tá querendo dizer não, entendeu? Mas eu tô falando que eu não tenho nada a ver com isso não. Rapaz, faz o seguinte, vamos deixar ele dar as gracinhas, e se você não der um jeito, der teus pulos, se vira. Eu vou. Como assim se vira, pô? Como assim se vira? Que foi, pô? O que você tá querendo dizer? Eu não tô entendendo nada agora. Rapaz, aquela RX-7 que tu levou. Rapaz, dos russos você passa pra RX-7, eu não tô entendendo, que assunto é esse, mano? Calma, tio. Vou chegar lá. A S7 que tu deixou lá,
Ah, tá. Você não queria ela de volta? Eu entreguei, mano. Eu entreguei. Não era aquela verdadeira. Não sei o que tu fez, o que tu deixou de fazer, mas aquela lá, eu tenho certeza que não era que o meu pai tinha. Tá. E por que que você precisa tanto da RG7? Na RG7 verdadeira tem um bagulho que a gente precisa pra tá quitando uma dívida com os russos. Ah, tem um. Ah, agora eu entendi. Por isso você quer tanta RX7. Sim. E caso, sabe, você... No caso, você vai ter que dar teus pulos aí pra tá vendo essa RX7 aí, né? Eu já entreguei já, pá. Não tem nada na RX7, não. É, literalmente. E aí? Pá, só sei de um bagulho. Se tu não aparecer com a RX7 verdadeira... Não sei, acho que eu posso dar um fim em você, seus amigos, seus familiares. O que você acha? Oh, meu Deus do céu, parece que eu tô preso o resto da minha vida com isso, hein, mano. Parece que eu tô preso o resto da minha vida com isso. Rapaz, eu não sei que eu não posso te ajudar, não, entendeu? Eu não posso te ajudar, não tem como eu te ajudar. Rapaz, já que tu não me entregou a R7, tu vai ter que dar um jeito. Eu quero a minha irmã até amanhã de manhã, entendeu? Como que eu vou pegar sua irmã de tá doida? Eu sei que tu tá com ele. Eu sei que tu tá envolvido com ele. Porque naquele carro não era nenhum deles. Tenho certeza. Entendi. Tu vai ter que dar o jeito, entendeu? Porque senão eu vou acabar contigo, acabar com teus familiares. Ô, meu irmão, não fala da minha família, não. Não fala pra mim da minha família, não, entendeu? Seu assunto é comigo, sacou? Então, e tu mexeu com a minha. Então, dá teus pulos. Já é? Ah, pra quem mexeu com sua família foi os russos, foi eu não, viu? Problema, te vira. Eu quero que tu arranje minha irmã até amanhã de manhã, entendeu? Eu vou tentar dar um jeito, mas eu não tenho nada a ver com isso não, entendeu? Tu que sabe, teus amigos e tua família tá em risco aí. Pode crer. E ó, se não aparecer, pode ter certeza que eu vou atrás de tu e do teu pessoalzinho aí. Você já falou, já falou, vai lá. Bicho otário. Parece um cara otário. Nossa, aí, fiquei todo molhado aí. Olha só. Temporal do caramba. Doidão, bate no carro da sua. Ô, filha da. Olha lá, tudo barbeiro. Esse cara é doido, hein, mano? Na moral. Vou pra casa agora, velho, porque eu vou te contar, velho. O McLove vai ficar bolado, mano. Que deu um totozinho ali. Deu um totozinho no para-choque da Porsche aqui. O McLove vai olhar isso aí e vai falar que eu sou barbeiro. Vai botar a culpa em mim. Vou te contar, hein, mano. Finalmente, velho. Vou parar aqui, ó. Só nessa semana eu fui em Nova York 2 vezes, velho. Caramba, doidão. Que merda. Ixi, ó. Aí a galerinha ali, ó. Os pessoal tão nem aí mesmo, velho. Deixa eu parar aqui assim mesmo. Ah, aqui não tem problema não. O GTRzão tá bolado aí, ó. Caramba. Aí, corre. Doidão. Oba. E aí? Tô de boas aí, mano. Tá todo mundo. Estamos ilhados aqui, ó. Rapaz, tá chovendo, tá, mano? Tá chovendo. E outra, ilhado, lá pro lado, então. lá pro lado de lá, na pista lá. Tá ligado? O negócio tá, tipo, ruim mesmo. Tá feio. A chuva tá feia, mano. Tá que grossa, é tá grossa a chuva? Tá chapoca, mano. Que foi, doidão? Que é isso aqui? Tá bolado, oi, Mac. Que tá foi, McLove? Falar nisso, obrigado aí pelo carro, viu, mano? Obrigado. Que foi, doido? Foi. Bateu meu carro, doido. Ih, rapaz, esse bicho é igual um morcego, igual um urubu, né, velho? Saiu na chuva pra olhar se eu tinha batido o carro, olha só. Outro foi tomar banho também. Tava com saudade do meu carro, né? Foi rapidinho. Aí, ô McLove, faça favor. Você é uma barbeira. Isso aí, mano, não, isso aí é por causa que esse bichinho da Yakuza lá me pararam, pô, no meio da pista lá, no meio da BR. Não sei como é que esses caras têm minha localização assim, velho. Eu tenho que olhar direito aqui, mano, se tem alguma coisa me rastreando. Tá ligado? Ou se tem alguém me entregando, porque não é possível. Ó, o negócio é o seguinte, eles bateram, tá ligado? De sacanagem, deu só um totozinho isso aí, você massa de polícia, sai tudo, entendeu? Pode ficar tranquilo. Depois eu vou arrumar ele. Aí, tá na hora de tirar esse negócio aqui, esse negócio tá apitando música aí no meu ouvido aí, ó. É Natal, todo. Né? Pode tirar 15 de janeiro. 15 de janeiro? Rapaz, não, tem que ficar com isso aí, não tem que ficar com isso aí. Dia 6. Dia 6? É pra você fazer depois do carnaval. Depois do carnaval? Eu não deixei logo, né? Pra Natal do ano que vem a gente precisar montar de novo. Pois é, é uma boa ideia. O problema é só a conta de luz que vai vir cara pra caramba, né? É só desligar, né? Não sei por que vocês ligaram aí, ó. Ué, por conta do Natal, Papai Noel. Mas aí? Bom, Natal, o Papai Noel se localiza através da musiquinha, tá? Entendi. Você acredita nisso ainda, né? Faz sentido.
Sua... E falando nisso, sua mãe que deve ter te falado isso, né? Ela tava falando isso pra mim ontem. Aí, ó, deixa eu te falar. Como assim, minha mãe? Ah, sua mãe, pô, tava falando essas paradas aí, de Papai Noel. O negócio é uma barbuda, ah, mas barbudo. A mãe falou que funciona. Ah, barba no cangote, essas paradas sim, ela tava falando. Mas aqui, tô te zoando, cara. Fui lá levar as mulheres lá, mano, as três grávidas. Você acredita, ó, uma tá grávida de 3 meses, a outra tá grávida de 4 e a outra tá grávida de 2. Ó. Daqui a pouco tá nascendo TJ, os bagulho. TJ, já viu qual que é o... Então, tipo, foi uma a cada mês, viado. Na veia. Tuf, deixa eu falar um negócio. Você tá bom, será então, viu, né? Será que daqui a pouco vai vir mais uma aí. Como assim, mais uma? Quem é mais a outra? Mais uma, você tá ficando doida, pô? Tá ficando doida? Fica com medo, fica quieto. Já descobriu se é menina ou menina? Descobri não, mano, descobri não, tá muito e cedo ainda. E cada um vier com gêmeos aí, cada um. Ixi! Seis. Rapaz, ia ser vai, seis, né? Deixa só essas três mil, já é muito. Ô, mas... Isaac, me faz uma conta aí rápido de cabeça. Se tem 4 grávidas e todos são gêmeos, quantas crianças vão vir? 52. 8? Aê, 56. Rapaz, 12. Cara, bom dia, cara. Ih, rapaz, cagou. Mas aí, vou lá, mano, porque eu tô encharcado aqui, vou lá tomar um... Tomar uma ducha lá, vou dormir, né? Porque amanhã é dia. Moedas, né? Férias, mas né? Mas Isaac vai ser cara, falou. Férias, então amanhã a gente aproveita alguma coisa aí, beleza? Não, é outro Isaac. Pode crer? Beleza, vai lá então. Fala nisso, Isaac, sua mãe tá aí? Tá, né? Ela não tá passando um tempinho aqui? É porque eu vou ali falar com ela. Vou ali falar com ela ali o negócio da... Ela tava passando roupa. Ah, passando roupa? Tá, passando as roupas. Ela falou que queria que eu ajudasse ela a bater uma massa de bolo lá, porque ela não tava aguentando, mas depois eu vou lá. Tá aguentando bater bolo. Valeu, galera! Rapaz, nem parece que choveu ontem, hein? Para de beber, rapaz. Nem parece que choveu ontem, rapaz. Aí, ó, na moral, tu é meu fã, né, parceiro? Ó o cabelo do cara. Ó o cabelo do cara aí, ó. É o famoso chaveirinho. Chaveirinho. É pequenininho. Sua mulher não reclamou. Que isso, rapaz? Que isso, rapaz? Vai logo jugular o cara. Rapaz, respeita o cara aí, ó. Minha última mulher era um traveco. Ixi. Não. É aquele lá que fica indo pro meu quarto toda noite. É ele mesmo, Roberto, o nome dele. Tá falando do Raco? 102. Ah, 102. Cala a boca, doido. Eu tava ali dentro, ali só na varandinha ali, olhando isso. Acabou de começar isso aí. Deixa eu contar agora. É. Aí, seguinte, mano. Eu vou ter que dar uma saidinha aí, beleza? Tem que dar uma saidinha aí, fazer uma missão secreta. É um bagulho meio louco, né? Mas quer ajuda aí, ó? Rapaz, eu até precisaria de ajuda, tá ligado? Mas só que eu não vou querer que vocês me ajudem. Calma aí, doido. Sai de pé de mim, doido. O cara quer me beijar, pô. Tá ficando doido, hein? TJ tá saindo pra uma missão secreta. Rapaz, não faz isso não. Nem brinca nisso não. É melhor a gente nem ficar falando também não, porque vai saber, né, velho? Vai saber. É secreta, né? Tipo, vai saber o quê? Aqui, o negócio é o seguinte, eu vou ter que ir lá nos russos lá, mano, fingir que eu tô indo lá só pra falar com eles e tal, e eu vou ter que pegar a irmã daquele bichinho lá, o Hiroshi, né? Você vai sozinho? Pegar a irmã... Ah, meu irmão, se for todo mundo, você acha que eles não vão desconfiar, não? Vou pegar a irmã do Hiroshi lá, mano, e vou meter o pé de lá sem eles... Tentar fazer sem eles ver, pra entregar pro cara lá, mano. Se eu não entregar essa irmã dele aí hoje, de manhã, agora, esse cara vai fazer um ataque aqui, doido, que se... Então, mano. Já se prepara, parceiro. Já se prepara. Oi? Rapaz. Do lado de fora você entra, sei lá. Vou aproveitar, eu vou viajar, se eu ficar distante da casa esses dias. Rapaz, eu aconselho, mano. Que senão vocês podem morrer. Eu tô falando na moral. Vocês podem morrer. É bala comendo solta, bala na cabeça, parceiro. Na fonte. Escuta o que eu vou te falar agora. Não tem medo de morrer, não, entendeu? Por você, eu pulo na bala, pulo no tubarão, entendeu? Te amo. Você pula mesmo? De boca, assim, na tora? De boca. Aí sim, mano. Sei que é amizade. Vou lá, rapidão. Mas aqui, vai ser tranquilo, mano. Se eles me pegarem no flagra, tipo, tirando a irmã do cara de lá, eu vou falar com eles o que tá acontecendo. Mas se eles me pegarem, eu vou entregar a menina e vou meter o pé, beleza? Ah, mas você acha que eles vão deixar assim? Caiu com tudo, hein? E aí, mano? Algum problema aí? Não. Só mensagem, velho. Esse cara é mó pescoço, mano. Aí, eu vou lá, hein, velho. Eu voltei. Se passar, liga aí, mano. Não, tranquilo. Fica atento aí, mano. Morou. Cara, mano, na moral, esse cara. Graças, meu cara. Pode ficar tranquilo, parceiro. Esse cara tá me tirando. Pensando que eu sou barbeiro. Agora eu vou lá, mano, nos russos. Ai, pra cá, né? Vou lá nos russos e vou ver aqui. Lá no galpão dele, que aquela menina tá lá. Vou tentar resolver isso aí hoje logo, velho. Caramba, é por aqui, velho. É por aqui que eles ficam. Ai, aquela casa ali, mano, ó. Caramba, velho.
Cara, meu carro aqui, eu acho que... Aqui. Não, colocar ali vai ser caixão, tá doido? Deixa eu colocar ele aqui assim, ó. Mano, tomara que o Ascov não esteja aí, mano. Que aquele bicho ali, mano, ele é sem dó, ele é... Pega um martelinho aqui. Aí, ó. Tentar entrar no furtivo aqui. Tentar entrar no furtivo sem ninguém me ver. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu esconder isso aqui, ó. Eita, mano, tem um cara ali, ó. Opa, senhor, tudo bom aí? Tá quanto a cerveja aí, ó? Não pode entrar aqui não, rapaz. Pode não? Foi mal, mano. Não. Caraca, tem que fazer silêncio, caramba. Deixa eu ver se tem mais gente aqui. Caraca, tem um cara ali, mano. Vala, doidão. Deve estar por aqui, mano. Não é possível. Eita, tem um outro cara ali, velho. Caramba, tem dois, mano. E agora, bicho? E agora, meu irmão? Desgrama, velho. E agora, velho? Deixa eu dar uma pancada aqui pra ver se vem um aqui, ó. Escuta barulho, né? Vamos ver se vai vir um. Vamos ver se vai vir um. Vem um, vem um, vem um, vem um. Que zoado isso aí. Toma. Vala, doidão. Desgrama. Sobrou um aqui. Aqui, ó. Toma. Ela tá ali, mano. Ela tá ali, ó. Caramba, quase que o cara me viu. Rapaz, tem russo pra tudo quanto é lado, hein, meu irmão. Caramba, quebrou o negócio ali. Ai. Levanta, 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 levanta. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Ai, vou levantar. Ai. Caramba. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Que isso? Vem, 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 vem. Tem que ser rápido, vem, vem. Meu Deus do céu. Aí, ó. Aí, ó, você consegue pular? Você consegue pular? Ah, dá sim, dá sim. Tem que ser rápido, tem que ser rápido, tem que ser rápido. Vem, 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 vem. Caramba. Ai. Desgrama. Ai. Vem, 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 vem. Meu Deus do céu, o que é você? Caramba, que você tá fazendo comigo? Por favor, não me mate. Eu vim aqui pra te levar, vou te levar lá pra sua família. Entre no carro aí, entra no carro aí, entra no carro aí. Mas quem mandou você? Quem foi que mandou você? Seu irmão. Seu irmão pediu pra vir aqui, entendeu? E agora a gente vai ter que ir. Vambora, vambora, vambora. Meu Deus, graças a Deus. Caramba, eles estão atirando, estão atirando. Abaixa, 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 abaixa. Acelera, acelera. Eita caramba, eita caramba. Caramba, velho, que você viu isso aí? Caramba. Aí, ó, o negócio é o seguinte. Você foi sequestrado por esses caras aí porque o seu irmão, sua família toda tá devendo, entendeu? Tão devendo eles. Aí eles sequestraram você pra poder fazer chantagem. Só que seu irmão tá pensando que eu tô envolvido nisso. E agora eu vim aqui pra poder levar você pro seu irmão, pra acabar com essa guerra aí entre eu e ele, pelo menos, entendeu? Só que agora esses russos vão vir atrás de mim, certeza, velho. Mas vamos lá, que pelo menos a minha parte eu tô fazendo. Daqui quanto antes, meu Deus do céu. Mas eles fizeram alguma coisa com você? Não, eles só ficaram me ameaçando, essas coisas, entendeu? Entendi. Você sabe dirigir carro mesmo? Eu sei, é porque eu tô nervoso, entendeu? Eu tô nervoso, esse negócio aí que tá acontecendo aí, ó. Eu não sei se vai dar tempo de chegar lá, entendeu? Agora vambora. Aí, ó, ele marcou por aqui, ó. Ah, eles estão ali, ó. Eita, caramba. Pode sair do carro aí, ó. Pode sair do carro. Finalmente, hein? É, demorou, mas chegou. Ai, meu Deus do céu, graças a Deus, tá salvo. Fica ali, eu preciso conversar com ele. Tá bom. Normalmente chegou, hein, ô TJ. É, sua irmã tá aí, não era combinado? Tá aí, ó. Já tava indo lá pra tua casa lá. É o seguinte, não acabou por aqui ainda não, tá ligado? Como assim, rapá? Olha aí o combinado aí, ó. Escuta aqui, rapá. Eu quero a X7 com tudo que tinha dentro dela, entendeu? É, rapaziada, bora. Vai. Dedão aí. Esse cara tá de sacanagem com a minha cara, né, velho? Entra ali do outro lado. Deixa eu entrar aqui, mano, e ir embora. Isso vai dar um problema, mano. Isso vai dar um problema pra mim que eu vou te contar, velho. Caramba, bicho, na moral. Agora eu vou ter que me entender com o Ascov lá. Caramba.
Caramba, foi só falar nele, ó. Já tá ligando, já é só atender aqui. Alô? TJ, TJ, TJ. O que que você tá aprontando, hein, rapaz? Só me diz uma coisa. Você tá pensando que eu sou idiota, que eu sou trouxa, que eu sou o quê, rapaz, hein? Ô, Ascov, eu sei que você deve estar muito nervoso. Cala a boca! Que ideia é essa de jurico sua de pegar a irmã daquele cara, hein? Você não tem o que na cabeça, rapaz? Ô, Ascov, eu tenho muita coisa pra te explicar, cara. Eu não foi à toa, entendeu? Não foi à toa. Então, tipo assim, vamos conversar. Vamos marcar um local aí que a gente conversa tudo certinho. Eu te explico tudo exatamente como foi, entendeu? Não se preocupe não, TJ. Não se preocupe não, que conversa é o que não vai faltar. E nesse exato momento, eu já designei todos os meus homens pra ir na sua direção e te pegar, viu? Eita, espere, cara. E aguarde. Como assim todos os homens? Como é... Alô? Merda, velho, na moral, agora com certeza deve estar um monte de gente vindo atrás de mim, velho. Que desgrama, mano.